Aí, vocês acabaram de ouvir o Black Album do Metallica. Estão aí escutando aí, ó, o som do Metallica, um CD Black Album, tá? Além disso, vim hoje aqui não só para demonstrar o som do Metallica, que hoje o dia do som do CD foi a banda Aerosmith. Então botamos aí um sonzinho do Metallica, um aperitivo para domingo, que é o som do vinil, que vai ser o som do Metallica. Aqui, ó. Para isso que eu vim aqui hoje, para mostrar para vocês, ó. Metallica. De tamanho G, ó. Que cheirinho de novo, ó. Aqui, ó. Por R$50. Foi o fio do fone aqui que caiu. Nada demais. Aqui, ó. Camisa do Metallica, ó. R$50, ó. Pode ser sua, tá? Frente e verso, tá? R$50. E para quem é fora do Rio de Janeiro, cobra o frete, tá? Faço o cálculo do frete. Chega rapidinho, por segurança, tá? O envio garantido. Tem outras bandas também, mas essa do Metallica aqui tá show. Para quem é fã do Metallica, quiser dar de presente, tirar onda, ir no show de rock à noite, só mandar mensagem e a gente garante. Ó, vai estar aí na descrição aí do meu Facebook, interessado na camisa, só mandar mensagem para mim. Tem camisa do Metallica, do Led Zeppelin, dos Beatles, dos Stones. Tem aqui, só querer. Dá um like aí, curta o canal, tá? E compartilha o vídeo. Valeu, galera.